Vamos chegar? Pode. Ué, você não vai? Não. Você apresenta. Ah, é? Eu que apresento? É. Nova Isa. Você acabou? Tá esperando nós? Ah, então tá bom. Eu trouxe o Chico aí, ó, pra conhecer. Bom dia, dona Aparecida. Muito prazer. Realmente. Nossa, que abraço gostoso que você deu nela, é, viu? Ah, isso aí é minha amigona, né, dona Aparecida? Cuidei dela quando ela ficou doente. Podemos entrar? Entra, só que a minha cara tá suja, porque eu... Agora que não levantei. Já é muito cedo, né? Com licença, é. Com licença. Nossa, ela tá esperando eu, né? Entra, sempre. A senhora acorda cedo, sim? Eu acordo. É? Ô, dona Aparecida, nós viemos aqui porque a Penha falou que a senhora faz o leite ferrado, né? Faz. É, esse remédio eu sempre escuto o pessoal falar, mas eu nunca vi ninguém fazer. Então, quando ela falou que a senhora podia fazer, eu falei, puxa vida, eu quero ver fazer pra mostrar pras pessoas, né? Porque eu tomo alguns ingredientes desse remédio aí, eu faço chá e dá certo pra mim também. Então, eu faço leite. Com leite, né? Ah, trouxe leite lá. Eu trouxe também. Leite. Porque esse leite é de verdade? É de vaca. É de vaca. É de vaca. É do curral. É do curral. Então, esse leite que eu faço, ele tem bastante mistura. Sim. Porque nesse leite eu coloco 3 brotos de erva cedreira, 3 brotos de hortelã, uma folha de hortelã-pimenta, 3 sementes de algodão, 3 contas. Conta do quê? Conta dessa conta do mato. Conta que faz rosário. Ah, do rosário, né? Sei, isso. Capiar. Isso, põe um galinho de arruda, põe um rubarbo. Rubarbo? Onde que a senhora arruma rubarbo? Eu tenho, na minha hora. A senhora tem plantado? É. Eu ponho erva Santa Maria. Erva Santa Maria. E o chifre de carneiro. Chifre de carneiro. São 9. 9. Mas não conta a ferradura, não conta? A ferradura vem depois. É depois. Aí esses 9 remédios eu coloco na panelinha, coloco o leite. A ferradura tá lá no fogo. Ah, já tá no fogo? Já tá no fogo, ela tá vermelhinha. Aí eu tiro, só que ela tem um segredo. Ela tem aquele rompão, né? Sim. Não pode pôr com ele pra cima. Tem que pôr pro rompão pra baixo. É. Aí o senhor põe ela ali, o leite ferve, o senhor vai... E vira ela. Aí vira com o rompão pra cima. Só que na hora que o senhor tira do fogo, o senhor tem que tirar com um garfo e soprar ela 3 vezes. Isso que a minha mãe fazia, eu aprendi. E graças a Deus, eu já levantei bastante criança. A senhora faz a pedido dos outros, é isso? Isso. As pessoas vêm aqui em casa pedir pra mim fazer, né? Daí a senhora faz, a pessoa toma aqui ou ela leva? Não, leva pra casa. Leva pra casa pra tomar. E eu não ponho açúcar, porque a criança vai beber lá, vai pôr açúcar lá na casa dele. Entendi. Porque se eu colocar, vou fazer isso aqui. Vai estragar. Se eu colocar açúcar, ele taia na hora que a gente põe. Vira um queijo. Entendi. Porque não pode guardar com açúcar. Então na hora que vai dar pra criança beber, coloca uma pitadinha de açúcar ali. Tá certo. E os seus filhos, a senhora fez pra eles? Não. Por quê? Agora eu quero entender isso aí. Porque eu tinha minha mãe e tinha minha sogra que fazia. Ah, então tá explicado. Por isso, tá certo. Porque eu nunca fiz pros meus filhos. Nunca fiz um chá pra eles. Porque eu tinha a mãe e a sogra, todas duas, sabia fazer oração das crianças e sabe fazer o remédio. Só que a oração eles não quiseram me ensinar. Não quiseram? Não. A senhora queria aprender, então? Eu queria aprender, mas não quiseram. Não ensinaram? Não. Eu rezo o que eu sei. Sim. Na hora que eu tô fazendo o remédio, conforme eu já fiz para as crianças dela. Já fiz para bastante crianças, já fiz para crianças que estavam no hospital. E na hora que eu tô fazendo o remédio, eu rezo para Nossa Senhora desterrar o que tiver no corpo da criança. Só isso. A senhora faz do seu jeito. Do meu jeito, porque as minhas antecedentes que ficou, que já foi embora, não quiseram me ensinar. Não quiseram, né? Então, mas o povo vem procurar a senhora aqui? Vem. Pra rezar as crianças? Vem até de São José. Até de São José? É. Olha só. As crianças da netinha da Ditinha João Clemente, né? Ô, dona, fale. E eu não nego de fazer. Sim. Porque eles falam, o que que a senhora precisa? Eu falei, quando eu tenho meu leite sobrando, eu faço com o meu leite, não tem problema. Agora, quando eu não tenho, eu só falo, eu preciso do leite, porque eu também compro, né? As plantas a senhora tem? As plantas eu tenho tudo. E o chifre? É chifre do quê? De carneiro. Tem que ser de carneiro. Tem que ser de carneiro. E esse que a senhora tem, onde a senhora arrumou? Isso aí, ó.
É antigo. De quando a minha mãe era viva. Ah. Já faz 38 anos que a minha mãe morreu. É porque é só um pozinho, assim, né? Aí eu passo no ralo, né? O ralo. É um pozinho só. Ô, dona Aparecida, a gente fala muito de dar esse leite ferrado para as crianças, mas serve para adulto também, não serve? Olha, eu já fiz para adulto também. A mesma receita? A mesma coisa. Só que valeu também, aquela vez que o Zé Damião tava querendo desconfiar pra mãe de cigarro, sabe? Pedir pra mim fazer, eu fiz. Ah, mas é pra desconfiado também? É, não, é. É pra criança que tá desconfiado. Que mas faz. Sabe o que eu achei que era? Pra verme. O leite ferrado. Não, é pra criança. Não é pra verme. Não, é pra criança que tá desconfiado. Mas então, isso é uma simpatia ou é um remédio? O que que é? É um remédio. É um remédio. Porque... eu não sei se eu posso tomar o tempo do senhor. Nossa, eu tenho todo o tempo que a senhora precisar. Eu fico o dia inteiro escutando a senhora aqui. Que a Penha conhece a Maria Júlia, o menino dela estava internado. E o médico ia abrir a barriga do menino para ver o que tinha, que ele não conseguia saber. Uhum. Para dar o remédio certo pro menino. Aí eles vieram aqui e pediram para mim fazer. Eu falei, não, não faço. Para criança que está no hospital eu não faço. Porque os médicos não gostam. Uhum. Porque se o médico souber que a gente mandou um remédio deles no hospital, eles vão por cima da gente. Sim. Aí ela falou, não, pelo amor de Deus, faz que meu filho tá precisando. Aí eu com muito, né, medo, peguei e fiz. Fiz um vidrinho pequenininho só pra ele beber uma vez só. E eles levaram, chegou lá na portaria, esbarraram tudo, aí esconderam o remédio, não viu? Entrou, esperou a hora que os médicos saíram tudo, as enfermeiras saíram tudo, deram o remédio pro menino. Quando foi no outro dia, os médicos chegaram para levar o menino pro centro cirúrgico, para abrir a barriga, para ver o que tinha lá dentro, porque eles não sabiam o que o menino tinha. Antes disso, o menino começou a chorar de dor de barriga, levou no banheiro, e foi mais de 40 lombricos. Olha só. O médico mandou ele embora. Então serve para verme também, né? Certo. É porque a lombriga desconfia, a criança desconfia. É desconfiada, é a lombriga, né? Eu já curei bastante criança, graças a Deus. E o povo daqui sempre tá vindo, semana passada mesmo deram pedir pra mim fazer. Uns ligam, outros vêm, eu faço, levo, outros vêm pegar aqui, assim. E a senhora não tem problema nenhum de ensinar, né? Não. Se alguém quiser. Só que tem gente que não gosta, né? Bom, prefere, quem não gosta, então nem apareça aqui, né? Prefere que a Penha faz. Eu não quero fazer, porque eu saio de casa não faz milagre, né? Aí o outro tem mais valor, né? Ah, o seu vale mais que o meu, é assim. É. Mas é que, sei lá, enquanto eu tiver vida, enquanto eu puder fazer, eu nunca vou negar para uma criança. E não cobro também. Essa criança fala, põe preço, eu quero pagar. Mas não tem dinheiro que paga. E se a pessoa quiser dar uma galinha para a senhora, alguma coisa, a senhora aceita? Olha... isso aí é vontade da pessoa, né? Se você quiser me dar um boi também? Se você quiser me dar... não, mas isso não é cobrar. Não é cobrado, né? É um presente. É um presente, por fora, né? Isso. Tá. Então, esses dias eu fiz... é um falar, né? Eu fiz com meu leite, porque... quer falar com ele? Pode interromper. O que é? Não tem problema, não. Cadê o Chico? Tô procurando esse diabo, esse Chico, faz meia hora. Ela, será um esse aqui são o primeiro remédio. Esse é o chifre. É, que era da minha mãe. Opa! Esse aqui era da minha mãe. Só que pegaram, okay, emprestado e cortaram, ele era grandão. Tá, levaram ficar com um pedaço. Mas tem bastante ainda aí, né? Ah, dá pra mim fazer muito remédio. Dá, né? Quem que era aquele moço, seu filho? É meu, o caçula. Ele tava procurando chifre, é? Ele tava procurando, só que não sabe onde que eu guardo. Ele não quer aparecer aqui no vídeo? Não, bobagem. Bobagem? Então tá bom. Eu também mexo com câmera, então quem mexe com câmera não gosta de aparecer. É verdade, eu sempre fico do lado de trás. Ô, dona Aparecida, a senhora quer mostrar o remédio agora? Porque eu quero ver as plantas também. Qual que a senhora prefere? Vamos fazer o leite ferrado e depois mostra as plantas? Nós temos que ir lá na horta. Ah, vai ter que colher as plantas ainda. É. É que o senhor falou que a ferradura já estava ali, eu achei que já estava tudo prontinho. Não, porque eu não sabia que hora vocês vinham. Ah, tá bom. Então vamos lá colher na horta? Vamos lá na horta. Depois a gente corta um pedaço. Oi? O tanto de buraco também não muda alguma coisa, não? É isso que eu ia perguntar. É, já. Boa, boa. Isso aí? É, não tem que ter 7 furos? É isso aqui.
Então, ele perguntou, o tanto de buraco também não tem a ver? Não resolve. Não resolve. Porque tem uma mulher que falou que tinha que ser ferradura de burro e tinha que ter 7 furos. Não, essa aqui é de burro, mas ela só tem 6. Tem 6, é. Serve também? Isso é a mesma coisa. Se é de burro, é a mesma coisa. Legal. Bom dia. Bom dia. A horta, a senhora que cuida? Eu que cuido. Esse aqui é o meu hortelã. E, gente, mas esse hortelã tá muito grande, que lindo. O que, que a senhora bota? Esterco de porco? Não põe nada. Como que não? É só na terra. Só na terra? É. Mas essa terra tá muito boa demais. Esse aqui é a minha erva cidreira. Essa aqui é sua erva cidreira. Que eu plantei agora de pouco tempo. Ah, eu sei qual que é essa aqui. Essa aqui eu chamo de melissa. Não, a nossa. A senhora chama de erva cidreira. Tem outra que aqui nós conhecemos outra pro melissa. É uma que dá uma florzinha roxinha, né? Isso. E essa aí é erva cidreira, a senhora chama? Essa aqui é erva cidreira, no caso. E era essa que a sua mãe usava? Essa aqui que minha mãe usava. Agora aqui é 3 brotos de hortelã. A senhora pegou 3 botos de erva cidreira também? Peguei 3 de erva cidreira. Então é importante o 3. É tudo 3. Tudo 3. Só de um chifre que não. Não é 3 ralada, né? Não. Esse aqui é o rubarbo. Esse aqui é o rubarbo? Ele dá uma flor? Dá. Aqui, ó, já secou a florzinha dele. Tá. Ele dá uma florzinha branquinha. Tá. Mas o rubarbo é 3 também? Não, o rubarbo é uma só. Ah, é a raizinha que a senhora arranca? É. Ah, faz tempo que não chove aqui, só precisa de uma enxada, né? Agora eu fiquei intrigado com aquele hortelã seu, como que tá tão bonito, viu? A senhora só tem esse pezinho aí? Ele sai bastante, né? Depois ele sai, né? Sai. Ele dá batatinha, é isso? Isso. Esse aí é um só? É. Aí, ó. Tá. E usa só a raiz? Só. Ele é amargo? Não. Nem azedo? Não, ele é só cheiroso, só. Ele é cheiroso? Posso sentir o cheiro dele? Vamos ver que cheiro tem. Olha pra você ver. É, tem cheiro de terra pra mim. Cheiro de terra. Agora não tem mais nada na horta? Não, agora é lá na beira. Eu vou perguntar pra senhora, esse aqui, como é que a senhora chama esse aqui? Esse aqui? Não, o outro de esse trás. Esse aqui é alho japonês. Alho japonês, é isso mesmo. Esse aqui é sálvia. Esse aqui é sálvia. A sálvia a senhora usa para algum remédio, não? Eu ou é uso. Pra tempero? Não, eu uso pra mim mesmo. Pra que serve a sálvia? Isso aqui é bom pra... Quando o senhor come, o senhor sente mal com o estômago cheio. Tá. É bela. Quando o senhor tá com dor de cabeça. Sálvia. É sálvia. Legal. É... Pressão alta. Pressão alta. Nossa, é pra bastante coisa, hein? Serve. Eu não conhecia pra essas coisas, não. Aí eu não fico sem meus remédios, eu tenho babosa. Babosa. Então, sempre eu gosto de ter, porque... E esse que tá aqui no chão é o matimango, não? Não, esse aí é losma. Ah, esse aqui é. Eu confundo os dois, é. É mato... É uma losminha, né? É mato praga da terra. Mas a senhora não usa essa losminha aí? Não, não. Pra nada? Pra nada. Só que isso aqui tem um segredo. O senhor pôr, depois de lavado, bem limpinho, o senhor parte em cruz. Ah lá, é cheio das coisas, né? É, tem as manhas, né? Tem as manhas. Isso aqui é hortelã pimenta. Não pode pôr mais de uma folha. Esse aqui é arruda. Ah, esse aí a senhora tinha esquecido de falar, né? É. Arruda. Não pode pôr mais. Esse aí a senhora deixa assim porque as galinhas não picar o hortelã. Tô acabando com o hortelã tudo. Tô vendo. Mas então, tanto o hortelã quanto a arruda, a senhora pegou um só, né? Esse não pode pôr mais, porque esse aqui é muito forte. Precisa fechar aqui por causa das galinhas, né? Agora ele vem pra cozinha. A minha cozinha tá bagunçada. Oba, fogão de lenha aceso. Pode vir. Pode filmar. Somos bastidores. Então você vai lembrando as coisas lá que a sua mãe esqueceu de falar dos furos, né? Ela falou do nascimento do algodão? Ah, olha lá. O dono Aparecido, eu tô vendo que vai ter um que vai herdar isso aí seu, viu? Porque ele tá lembrando mais que a senhora. E a semente de algodão? É, já que eu vou pegar. Esqueceu, né? Não. Tá vendo?
A senhora tá limpando agora ele, né? É, tem que limpar, né? Porque tá cheio de terra. Cheio de terra. Vai com Deus. E aí a senhora faz a cruzinha. Agora, agora tem mais cheiro? Vamos ver. Isso. Ah, agora cheirou diferente. Parece um pouco água sanitária o cheiro? É. Não é? Esse zoom só dá uma lavadinha. Porque veio lá do mato. Vai que algum passarinho fez cocô em cima, né? Algum bicho passa. Algum né? bicho passa. Aí em vez de sarar a criança, aí pega outra bicho. Ai, ai. Agora a senhora coloca na panela aqui. Isso, agora levanta a semente de algodão. A semente de algodão a senhora tem guardado aí? Tem. Por que a senhora não tem algodão plantado? O algodão dá sozinho. Tenho. Ah, tem também. Tem um pé de algodão lá embaixo que é um mundo. Cadê a ferradura? Tá no meio da brasa ali? Tá. Daqui a pouco eu vou tirar ela. Mas por que a senhora bota a semente de algodão ali? Pra torrar? Tem que torrar, né? Tem que torrar a semente de algodão. Tem que torrar. Só foi pegar mais? Isso aqui é a conta. Ah, essa é a conta. Três continhas aí. Tá. Como é que a senhora chama isso? É rosário, capiá? Como que é? É conta. Uns falam que é capim de Nossa Senhora. Capim de Nossa Senhora, isso. Outros falam que é conta. Uhum. Eu não sei qual é que é certo. Não, mas não tem certo. Tem o que a senhora chama. Isso aí, se a gente tomar assim, sem estar precisando, não tem problema, não? Só pra experimentar? Não. Não, né? Daqui as crianças... Criança, eu não tenho mais criança. Mas, no caso, minhas crianças não cresceram. Estão tudo pequeno pra mim, então as minhas crianças. Ah, mas gostam. É. Pra mãe e os filhos sempre é criança, né? As minhas crianças gostam, Peggy. Ah, então já sei quem vai tomar. Uhum. Eu vou querer experimentar também. Esse aí é o chifre. Esse aqui é o chifre. É no mais fininho, né? Que você rala. É. Aqui, olha, deixa eu ver. É uma colher de café de chifre ralado, né? É. Agora, tem um aqui que era da minha mãe. Só que esse daqui, quando a criança tá assustado, a gente coloca o pó dele. É uma canelinha de viado. Ah. Quando tá assustado, bota isso no leite ferrado. Bota junto. Aham. Uhum. E esse aqui é um derradeiro. Derradeiro que a senhora tem? Eu queria achar, mas não tem. Ó, se eu encontrar, eu vou lembrar da senhora. A canelinha dele. Canelinha de viado. Isso. Isso aqui sai um pozinho bem branquinho. A criança tá assustada. Você dá isso aqui, a criança dorme que é um anjo da guarda. Isso aqui é remédio da minha mãe. Então eu... Né? A senhora vai colocar o leite aí e vai jogar a ferradura aí dentro. Isso. O leite não precisa esquentar nada. Não. Com meu dedo, eu tô falando, saindo tudo errado. O que que tá faltando aqui? Algodão e a conta. Ah, é. Faltando o algodão e a conta que a senhora tem que torrar, né? Tem que torrar. A ferradura tá quase boa. Quase no ponto? Quase no ponto. Ah, tô vendo. Deixa eu... Já que eu tiro ela. Essa água que tá esquentando não tem nada a ver, né? É pro seu não, almoço. Não, isso aí é de eu lidar no cozinho. É, sempre tem que ter uma aguinha quente, né? É. A senhora já deu de comer pros bichos, não, hoje? Não. Não? Ainda não. Eu tô vendo que eles estão meio alvoroçados, né? O que que a senhora vai fazer aí no pano? Vai me bater? Vou macetar. Ah, vai macetar. Aí fora ou aqui dentro? Tem que ser o pozinho, né? Tem que ser o pó. Ah, tá. Pronto. Marcha correndo. Pronto, agora o leite. Agora o leite. Vai ver tudo, Pé? O que você quiser. O Chico vai beber tudo? Não, eu vou beber um dedo só. Não vou beber tudo não, só pra experimentar que gosto tem. Gostoso, mãe? Tá sem fervir o leite, não tem problema? Não.
Mas aí se a criança estiver desconfiada, muito desconfiada, o que acontece com o leite oxapurina? Ele derrama tudo, igual você fez, Cadinho. Como é que é? Se estiver muito desconfiado, o leite derrama? Derrama. Na hora que põe a ferradura. Ela tava aqui comigo, você lembra, menina? Lembro. Da Cristina. É, foi mesmo. A irmãzinha dele, o irmãozinho dela, é a menina, né? O irmãozinho dela morreu. Uhum. E ela ficou muito sentida. Aí a mãe dela mandou aqui pra mim fazer o remédio. E a Penha tava comigo, porque eu tava doente, a Penha tava cuidando de mim. E eu falei pra ela, eu vou ensinar os remédios, você faz. Uhum. E eu sentado aqui. Nós não conseguimos fazer em duas vezes. Nossa. Todas duas vezes, mas perdi. Que interessante. Porque ela tava muito doente. Ela assustou muito por causa de a saudade do irmãozinho dela. Uhum. Aí o leite não parou na panela. Não para na panela. A Penha punha, subia, o leite subia. Subia tudo. Vamos fazer de novo. A Penha arrumava de novo, pegava novo os remédios, punha aqui. Punha a ferradura, o leite derramava. Eu falei, minha Nossa Senhora do Carmo. Mas e aí? Nem na terceira vez, nada? Não deu certo? Aí na terceira vez, eu com a Penha começando a rezar. E vamos fazer na fé de Deus e Nossa Senhora, que se Deus quiser, a Nossa Senhora do Carmo vai acalmar ela. Uhum. E vai dar certo. Aí a Penha põe a ferradura aqui, aí o leite ficou calmo. Sei. Aí a Penha correu, levou lá pra beber. E ela sarou, né, Penha? Sarou. Graças a Deus. Hoje tá uma moça formada. É motorista, é tudo, né? Então tem que insistir, né? Tem que... Não, não pode desistir. Tem que ter a fé, rezar e insistir. Não, não pode desistir, não. Tem que ser firme. A ferradura tá custando. Tá custando? Mas ela vai dar certo. Aqui, ó. Tá vermelha, né? Olha. Vamos ver se o leite vai derramar. Não, não vai derramar porque nós não estamos fazendo, tá? Ó, senti cheiro de chifre. De chifre queimado. Sabe quando vai mochar, o bezerro? Eu senti o cheiro. E pronto, tá feito. Tá feito? Agora é só tomar? Olha o cheiro agora de ervas. Ah, agora eu senti o cheiro das ervas também, é. Você quer sentir o cheiro? Ah, já tô sentindo aqui, mas vamos sentir de novo. Nossa, tem cheiro de todas as ervas. Eu gosto. E não tem açúcar, né? Então dá vontade de tomar. Não, esse aqui não tem. Agora, se for dar pra criança, aí o senhor tem que pôr uma pitadinha de açúcar pra criança não ficar... Porque senão eu acho que é capaz de enjeitar isso, né? Agora, se for muito doce também, aí isso também não bebe. Tem que ser só uma pitadinha. Agora a gente tira daqui... Ah, então já tá pronto? Já tá pronto. Não precisa deixar mais tempo. Não. Agora eu tiro daqui, passo no padrãozinho com... Uhum. Tá pronto, bebê. Eu quero experimentar, daí a Penha segura a câmera. Que eu vou experimentar e vou falar pra turma. Ó, tá muito gostoso, passa na sua casa. Certo. Vem até mim buscar a dona Cida. Nossa Senhora. Não, eu não vou fazer isso com ela. O senhor faz. Tem certeza que pelo que o senhor viu fazer, o senhor faz. É, o problema é achar os ingredientes, né, dona Penha? É, lá em São Paulo é meio difícil. Né? E, por exemplo, o rubarbo. E o chifre de carneiro. Não é fácil de achar essas coisas. E esse hortelã que a senhora mostrou ali que estava protegido por causa das galinhas, né? Isso. Aquilo lá também não é fácil de achar. Meu hortelã tá lindo, pai. Olha que bênção. O dono precisa, a senhora põe um dedo mesmo. Pra... Isso, tá bom. Tá pulando primeiro. É. Eu fiz pra minha cunhada, que a criança dela tava doente. Então, por causa disso aqui, ela jogou o remédio fora. Porque ela achou que era o quê? Porque ela achou que era sujeira. Ah, a senhora mandou sem coar? Mandei. Aí ela falou assim, não vou dar porque você fez o remédio com sujeira. Perdeu. Perdeu. Jogou fora. Então, paciência. Isso. O senhor quer com açúcar? Eu não, eu quero sem açúcar. Não quero nada. Ele quer também, tá? Não, depois. Ele quer depois, não quer aparecer na cama, né? Bom, agora nós vamos experimentar o leite ferrado da dona Aparecida, que eu vi fazendo, e eu acho que deve estar uma delícia, não sei porquê. A minha preparação já é que vai estar bom. Nossa, é gostoso mesmo.
Sem açúcar mesmo. Nunca tive curiosidade de provar. O quê? A primeira vez que estava provando? Nunca tive. Mas quando a senhora era criança, a mãe fazia, a avó fazia. Não sei, com certeza, né, mãe? Você não lembra? Mas, e o que a senhora achou do gosto? Até que não é ruim. Não é ruim, mesmo sem açúcar é gostoso. Agora com açúcar acho que é mais gostoso. Ah, não sei, eu tô numa fase que eu não tô tomando as coisas mais com açúcar e tô achando tudo bom. Porque assim, o açúcar parece que é igual sal. Ele iguala o gosto das coisas, né? E por trás do gosto do açúcar e do sal tem o gosto das coisas, das outras coisas. Isso. A gente acaba não sentindo. E eu gosto de sentir o gosto de tudo. É porque o sal tira o sabor e o açúcar. Isso, né? É. Se a gente bota muito, a gente não sente. Aí tira o sabor. Olha, eu pedi pra botar um dedinho só, achei que não ia tomar tudo, mas vou tomar tudo. Tá muito bom, gente. Agora pega leve e dá pro seu criança. Uhum. Porque esse aqui é muito bom. E não faz mal, pode dar. Dona Aparecida, muito obrigado. Eu posso dar aquele abraço que a senhora deu nela? Com certeza. Eu fiquei com inveja. Obrigado. Obrigado, senhor. Te agradeço. Olha, que abraço gostoso de gente. E confiar nos meus... Nossa, mas eu não sei se eu confio nas pessoas que sabem os remédios antigos. É, porque... Já falaram que isso aí é feitiçaria. Como assim? Mas não é. Isso é um remédio que a gente faz para curar as crianças. Claro. E funciona, não funciona? Com certeza. Pois é. Já curei muitas crianças aqui do bairro e fora do bairro também. Uhum. Já veio gente até São José para mim fazer remédio. Legal. E eu faço com carinho, porque nós temos que ajudar os próximos. É isso aí. Então, esse abraço é de gente generosa que quer compartilhar as coisas importantes que aprendeu de lá de trás. Eu fico até emocionado, viu, Dona Aparecida? Obrigado, Penha, de ter trazido Imagina, eu aqui. Chico. Obrigado, Dona Aparecida, de compartilhar com as pessoas. Eu te agradeço. Porque é muito importante isso. É. Nós não podemos deixar morrer isso aí. Não, porque... E as minhas filhas não fazem questão de aprender. Não, não, mas tem um ali que parece que vai pegar. Agora, aquele ali, ele sabe todos os remédios que eu faço. Que legal. E olha, não é coincidência que ele estava aqui hoje, né? Pra lembrar dos puros e tudo, né? Pena que ele não quer aparecer, né? Ele também trabalha com isso, né? Ah, é? Ele filma, que legal. Faz casamento, faz aniversário. Ah, filmagem, é, né? É, filmagem, tudo. Não, mas eu não faço casamento, aniversário. Eu faço essas coisas aí que você sabe. Ah, você trabalha com remédio. Não é com remédio, mas é com essa sabedoria que vem lá de perto. Que aprende com pai, com mãe, com tio, com vizinho, né? Que não aprende na escola. E que o povo não dá valor mais. Isso veio da minha avó. Aham. É. A avó, a mãe da minha mãe, que sempre fazia, a minha mãe fazia, a minha sogra fazia. Sabe, né? Talvez a... Veio mais lá de trás isso, ainda, né? Pode que veio lá das minhas bisavós, porque eu não sei. Uhum. Mas eu aprendi com a minha avó, com a minha mãe e com a minha sogra. Legal. Só que eles não quiseram ensinar eu rezar, eu queria tanto aprender. Mas a senhora não reza com a sua fé? Eu rezo, eu queria fazer o que eles faziam. Que eles faziam, né? Porque a minha mãe fazia oração para a criança podia estar do jeito que tivesse, a criança saía bem, embora sem mais nada, só que eu não sei fazer. Eu perguntava para ela, ela falava assim, ninguém me ensinou, você aprende sozinha. Você aprende sozinha. Mas eu acho que isso aí é assim, Deus que inspira na gente, né? Assim, a senhora vai ter esse dom de fazer esse remédio aqui, né? E ela sim é da oração, né? É, pode ser, né? Cada um com o seu, né? A senhora sabe algum outro remédio? Que a senhora falou da canela, do veado, falou do... É, esse daí aqui é pra criança desconfiada. Mas tem mais algum outro que a senhora conhece, não? Não. Que o povo chama de simpatia, né? É. Pode botar lá embaixo, né? É até a simpatia da criança assustada também. Ah. O senhor põe meio copo de água, pega o garfo, pega 9 brasinhas lá do fogão e vai pondo. E sopra, né? Sopra ela 3 vezes, coloca no copo. Quantas afundar, é quanto que a criança está assustada. Aí a hora que o senhor pôs as 9 brasinhas ali dentro do copo, fundou 4, fundou 6, fundou tudo. Tudo bem. O senhor pega 3 colherzinhas, põe na boca da criança, isso é uma simpatia. Sim. E joga o resto do lado que o senhor nasce. Ah. Eu já, e esse eu fiz com a minha criança. E ele tá com vontade de tomar o leite ferrado, ele já falou. Ah, então vai, vamos deixar ele tomar o leite ferrado. Eu vou filmar um pouquinho o seu terreiro aqui pra dizer onde que a gente tá, filmar as galinhas. Só permite? O porco. Quem que dá de comer o porco? É eu. É? Só vai fazer isso agora, por acaso, ou não? Não, eu tenho que tratar dele primeiro pra depois ver lá. Senão ele serve no chiqueiro, ninguém aguenta o martinho daí. Mas ele quer filmar então tá isso. Bom.
Ele não, mas filmar. Se não dá pra filmar, eu não filmo. Eu pedi. Tem que o barulho é bastante. Vai fazer bagunça. Ah, não, o barulho não tem problema, não. É só é a cena. Bagunça. É só a cena. Sério, você vai levar o remédio pro seu neném? Vou levar um pouquinho. Então, tá. Mas vou dar, deixa eu dar pro seu neném primeiro, né? Não, eu vou pegar uma. Porque aquilo que tá no copo ali pra mim tá bom. Já faz bastante tempo que eu não bebo. Dá pra ele, lá, pra ele. Pega lá. Ah, é. Pega com açúcar, filho? É, pode ser, é bom, né? Criança gosta com açúcar, é. Né? É o mesmo cheiro, não muda. O Chico bebeu tudo mesmo, achei que ele ia beber. Eu bebi, nossa, eu pensei que era muito pra mim. Mas é gostoso, não, gente. Eu vou experimentar. Você também nunca tomou isso aí, Penha? Já tomei. Já tomou? Já tomei. É esse gosto mesmo? É esse gosto mesmo. Só que quando eu nasci, é gostoso. E... É, dos outros, quando para os outros é melhor, né? Uhum. Não é que a gente sente feliz que a criança ficou doente. Não. Não é assim. Mas eu me sinto assim... feliz de dar um remédio pra criança e a criança será. Né? Não é que eu sou Deus, que eu sou poderosa. Uh-huh. Não é assim, não. Saber que foi pelas coisas que eu ensinei a senhora então, que tirou alguma enfermidade, né? Que a gente mas não eu sabe. Não gosto que a pessoa usa a minha cara. Uh-huh. Que ela fala, isso aí é mandinga. Não, mas não é não. Oi. Oi.